Começa agora o programa do prefeito da parceria. O que você prefere? Um político que faz muito e fala pouco? Ou um que nunca fez nada e fala muito? Em que propostas você acredita mais? Nas de uma pessoa que nunca apresentou um projeto importante e agora parece prometendo mundos e fundos? Ou nas de um homem sério e honesto como Maggioni, que em poucos meses arrumou a casa e fez muita coisa em silêncio? Para qual dos dois você diz sim? Hoje nós vamos mostrar para você o que Maggioni está fazendo pela educação em Ribeirão. Você vai ver que a nossa cidade vive um momento completamente diferente do restante do Brasil. Em Ribeirão, a educação é um exemplo a ser seguido. Na canção do A, aprender a somar. Na canção do B, a servir e sonhar. Na canção do C, aprender a escrever. Na canção do ABC, aprender a ser. Enquanto de norte a sul do Brasil as crianças enfrentam a falta de qualidade, professores desqualificados e infraestrutura precária, aqui em Ribeirão, nossas crianças vivem uma realidade muito melhor. Maggioni fez muito pela educação. Ele aumentou as vagas, construiu mais escolas e melhorou a qualidade de ensino. Veja só. Maggioni está revolucionando a nossa educação. Ele aumentou em 10 mil o número de vagas nas escolas em toda a rede de ensino. Construiu 4 novas escolas e está construindo mais 8. Hoje, a Prefeitura de Maggioni entrega mais de 40 mil refeições para nossas crianças. Educação é a base de tudo. E é por isso que estamos fazendo uma verdadeira revolução nessa área aqui em Ribeirão. Estamos aumentando o número de vagas, construindo mais escolas e mais creches. Estamos garantindo que as nossas crianças tenham merenda de qualidade todos os dias. Afinal, de barriga vazia, ninguém aprende. E estamos valorizando o nosso professor como ele nunca foi valorizado em nenhum outro governo. São conquistas feitas em apenas 20 meses de governo. Conquistas que não podem ser abandonadas. Já pensou se Deus tivesse tido apenas 3 dias e meio e não 7 dias para criar o mundo? Ou se as aulas tivessem metade do tempo? Ou ainda, se o dia tivesse apenas 12 horas? Não dá para imaginar. Que a gente sabe que tudo na vida precisa do tempo certo para ficar completo. Maggioni só completou metade do mandato. Ele merece mais tempo para terminar o que começou. No ensino médio de crianças entre 7 e 14 anos, Maggioni tem uma ótima notícia para dar a você. Não há mais falta de vagas nas escolas públicas de Ribeirão. Isso mesmo, Maggioni criou mais 2 mil vagas e liquidou o problema. Hoje, em Ribeirão, nenhuma criança entre 7 e 14 anos fica fora da escola. O desafio agora é dar um salto de qualidade no ensino. E é isso que Maggioni vai fazer. Propostas de Maggioni para a educação. Introduzir a informática no currículo escolar. Toda criança tem que estar na sala de aula, mas tem também que ter acesso à vida cultural que acontece fora dela. E a informática é um dos melhores meios para isso. Maggioni vai garantir que todas as nossas crianças possam usar essa poderosa ferramenta, assegurando a todas elas acesso à informação, educação e cultura. Educação. Nessa modalidade, Ribeirão merece medalha de ouro. A educação de nossas crianças e adolescentes sempre será a nossa prioridade. Fazendo isso, podemos sonhar com uma cidade muito melhor num futuro próximo. Que a nossa educação é um exemplo para o país, isso já é uma realidade, uma conquista de Ribeirão. O que precisamos agora é melhorar a pré-escola. Por isso, vou construir mais creches, que vão dobrar de 20 para 40 em 4 anos. E vou fazer imediatamente o SEI, um centro comunitário que quer dizer saúde e educação integradas no mesmo local. Criação do SEI, Programa de Saúde e Educação Integradas. SEI, um projeto ousado de Maggioni que vai mudar a cara de muitos bairros em Ribeirão. O projeto do primeiro SEI já está inclusive em andamento e será construído aqui, no conjunto Professor Antônio Palocci, que terá 1000 novas casas. Com o SEI, a população terá acesso no mesmo local a uma escola e uma unidade básica de saúde. Centralizando assistência médica, educação, lazer e esportes,
a prefeitura economiza em gastos e facilita a vida da população. Magione pretende construir 5 unidades do SEI nos próximos 4 anos. Eu nunca ouvi ninguém propor que a saúde e a educação ficassem juntos. Estaria tudo num bairro só, localizado na mesma unidade? Para mim é uma coisa pioneira. É um ponto muito importante, é isso que Ribeirão precisa. Com certeza, porque você não teria aquela preocupação total que você tem. Ali resolve a educação, resolve o problema de doença. É um avanço, é um progresso. Resolve o problema da mãe que está trabalhando. Vai ser muito importante para toda a comunidade. Quando um novo conjunto habitacional é entregue, a população que chega não encontra imediatamente os principais serviços sociais que tanto precisa. Magione não vai deixar isso acontecer. Ele se antecipou ao problema e, em parceria com a construtora que vai fazer as casas, iniciou ao mesmo tempo a construção do primeiro SEI. O SEI terá um bloco com escola, outro com uma unidade de saúde e um terceiro com creche. Quando os moradores receberem suas casas no conjunto Professor Antônio Palocci, terão os principais serviços sociais funcionando normalmente. S de saúde, E de educação e de integração. SEI, saúde e educação integradas. Esse trabalho que estamos fazendo na educação é motivo de muito orgulho para todos nós ribeirão-pretanos. Veja quantas coisas fizemos na educação em apenas 2 anos. O que não podemos é interromper essas conquistas. Estamos avançando em todas as áreas. E se fizemos tanto em 2 anos, já imaginou o que podemos fazer juntos em 4? É Magione, prefeito, prefeito da parceria. É Magione, é o nosso direito de viver um novo tempo de alegria.